Depois, a hora que os meninos entrarem, eu jogo pro YouTube. Pro YouTuba. Oxe, já começou no automático o YouTube. Oxe. Começou no automático. Deixa eu ver se tá saindo áudio aqui de boa. Vini, tá Tô ouvindo? bem. Ah, suave. Vou mudar minha. Ó, tá saindo áudio, tá saindo áudio. Olha. Top. Bem louco. Eu quero saber se tá saindo o seu. Som, som. Vini, tá ouvindo? Testando o som. O seu tá saindo, tá um pouco mais baixo, mas tá saindo. Beleza. Metade boa, dá pra ouvir. Nosso Danilo tá comendo agora, velho. Vamos jogando Beleza, nós dois só então, vai. chamar. Vamos jogar uma casu primeiro, né? Porque. Com certeza. Primeira do dia vai ser osso, vai ser feio o Vai. bagulho. Você tá o quê? Você tá ouro 3? Acho que é, mano. O cara não sabe nem o próprio rank. Ah, sei lá. Não, aqui nessa daqui acho que eu não tenho rank nessa conta. Ouro 3 acho que eu tô na outra que Ah, eu criei tá. pra jogar com você. É que essa daqui é aquela que era platina 3, tá ligado? Putz, eu tô Que platina 1 aí, ainda. se pe... É, então, se pegar... Se eu jogar nessa conta aqui, vai vir só os caras fortes. Tá em grande E o problema. Farmall Pop que eu não jogo... Putz, tá Putz, mal. tomando. Ai, errei feio. Cara, errei feio. Nossa, o cara errou o dunk. Eles estão de boa, calma. Eles estão de boa, estão de boa lá. Ai, bosta. Logo no meio, velho. Boa! Não, tá bom, tá bom, tá bom. Deu certinho. Ah, Mano, super que bom. droga. Bom que não vai ficar errado. Ai! Ah, mano, você encostou na bola, você tirou lá de Eu mim. encostei? Eu já passei reto. Encostou, ela deu uma pingadinha de leve em Nossa. você. Atirou total de mim. Boa. Valeu. Puta, aí matou. De boa, Pra mim de boa, ele de não boa. ia nem encostar na bola. Pra mim ele não ia nem encostar. Eu encostei na bola? Tomou nenhum. Não sei, não vi. Ah, mano, você é louco, eu Oh! tô sem time, eu tô sem time total, eu Tô tô sem time bem. total da bola. Eu não tô com time Tô nenhum da sem bola, boost. você é louco. É sua. Sua. Tô sem boost. Mentira. Nossa, ele Bugou tirou. também. Boa! Caramba, tamo indo bem, Tá velho. bem, é que tamo. Tamo indo Minha bem. primeira do dia. Então, e eu errando tudo, você é louco. Bandeirinha, mano. Odeio estar com bandeirinha, por isso que eu tô jogando mal. Vai nele. Boa. De bicicleta. Mentira. É, foi meio que uma bicicleta aquilo ali, só que pro outro lado. Eu fui Tá vendo? perfeito. Olha lá. Ah, é. Mas eu dei. Foi uma bicicleta ao contrário. São bicicletas Sua. diferentes. É. Tua. Ah lá, eu e meus time, mano, cê é louco. Se eu tivesse pegado o time dessa bola aí, mano. Agora pera. Não, Boa. tem eu aqui, calma, tem eu aqui. O cara é. O cara que ramelou, mano, ele devia ter Boa. ido antes. Deixa. Caramba, bom meu boot. Vou tentar mandar meio. Beleza, só vai. Ah, o cara chegou junto. Boa bola. Não queria.
pegou do jeito que eu queria. Boa. Só montar pra ver. Boa. Eu só empurrei só, porque o gol foi seu. E aí, Danilo? Tá na live, Danilo viado. Aí sim. Fala, Danilo. Tô com muito lugar. Danilo, hein? Entra aí, mano, pra nós jogar ou vai, Colão? Só vai, Colão. Ô, oh, louco! Na gaveta. Você é louco. Você faz um gol desse, Danilo? Putz, pior que o bagulho da Twitch tá bem na frente do chat, mano. desistiram, mano. Os caras estavam jogando mal bem, velho. Deixa eu tirar essa bandeirinha dali, mano, que pelo amor de Deus. Ai, é. Que feio, vencedor por desistência. Mano, faz tanto tempo que eu não jogo isso aqui, eu não lembro nem como é que tira a bandeirinha. Nossa. Garagem, pressão ZK, bandeirinha. Já achei. Sobe tudo. Muito bem. Eita, bandeirinha. Danilo deve estar dando. Bora, mano. Bora, rapaziada. Cadê você, Danilo e Naruto? Arrasou em peso hoje, fi. Cadê? Ô, será que não dá pra trocar, mano? Entre nós? Não. Nossa, não dá, mano, ainda. E aí, velho? Como é que vai fazer agora? O que eu fiquei sabendo era que, tipo, quando fosse pra Epic, ia poder trocar. Ah, zoado, mano. É, tô sentindo falta. Ô, será que se eu conectar o Rocket League, essa conta aqui minha no meu PC, será que vai as coisas? Tem como? Ah, não sei, eu tô tentando, né? Sei lá, vai que dá certo, né, mano? Tô pensando em fazer isso, porque aí eu te dou as coisas, tá ligado? Eu tentei pegar a conta do meu Xbox. Do meu Xbox não, a minha conta tá no Xbox. Botar no PC, mas não consegui, tipo, começar do zero. Que bosta. Nem tá no bronze, né? Mas beleza. É, zoado. E aí, mano, cadê você, Danilo? Bora, mano. Tem dois malucos vendo nós na Twitch. Salve. Eu não consigo ver os comentários da Twitch, mano, que eu tô no YouTube aqui, aí é osso. É mesmo, eu vou tentar conectar o celular na Twitch. Putz, mano. Índia. O cara é bom. Ô, deixa. Tá mal. Ah, eu tava ainda. What a save. É minha. Boa. Essa foi pensada. Foi. Ó, perfeita. Os comentários da Twitch. Ah, tem ninguém falando na Twitch, não. Comenta aí, rapaziada. Fala com a gente. Cheguei atrasado. Errou. Esse cara que tá com a bola agora é ruim. Uhum. Onde, mano? É? Ai, consegui mais ou menos. Nossa, que oscilos. Boa. Ai. Putz, mano, o cara deu um toquezinho na bola e me matou. Pô, tô jogando mó ruim, mano, cê é louco, mano. Tá pior que eu. Hã? Tá pior que eu. Ah, mas você é bom, né, filho? Eu sou ruim. Não, não vê que eu sou bom. Não vi. Você é platina, eu sou gold. Não, você é platina 3, eu sou platina 1. Já fui, já. Ixi. Tá vendo.
tá louco. O cara ia acertar? É sua? Sua. Ficou longe. Eu passei da bola como sempre. Foi. Foi mal. Nossa, tá doido no jogo. Tirou de mim. Eu. Sou. O cara tá na bola. Ó, vai. Não, não deu. Eu tava atrás dele. Ou foi mal. Não, suave, suave, tô com boost, pode parar. Ui! Delay agora. Obrigado pelo passe, sua. Ah, o cara me bampou. Agora já era, tô com boost. Agora cagou. 2-1, 2-1. Não vai dar. Para de dar. Os caras é ruim, filho. Podemos pegar. Esse aí só fez gol na cagada, esse aí. Porque, mano, pelo amor de Deus, o cara é ruim. Aí vai ver o cara tá assistindo nós. Saúde, saúde. Nope. Só manda pro meio. Já tá bom. Nossa, o cara tirou, velho. O cara tirou. Eu achei que não tinha frente, mano. Nope. É que é tua. Vai, cara. Oh, boa. Boa bola. Tô sem boost. Tô sem boost. Também. Peguei. Sua. Ixi, foi pro outro lado. Boa. Tava mal posicionado. Sua. Quase. Passe, tá lá, passe, tá lá, passe. Tá lá. Oh, nossa! Gostei, essa foi da hora. Tá ranqueada? Azul. Deixa. Acho que eu ainda não tô na vibe da casa da ranqueada, mano. Só vai. Pancada. Nossa, cheguei certinho, tá no time certo, velho. Nossa, mano. Se eu não tivesse dado o pulo, o cara tirava. Uhum. Se liga. Olha isso. Nossa. O Daniel tá me chamando pro grupo aqui, mano. Deixa eu chamar ele aqui. Tá. Pera aí que eu já chamo. Pera aí que eu já chamo. Senão nós vai perder a partida. Não é nada, eu tô aqui. Ah, falou, platina. Olha lá, olha só. Nossa, eu errei, você fez. Você conseguiu quase tirar de mim, isso. Então, isso eu que vi, eu falei, mano, pode então... deixar. Isso que eu falei, pode deixar. É que eu já tava a milhão, tá ligado? Não tinha nem como. O cara saiu, saiu também. Ah, desistiu. Ah, isso é fácil, né, mano? E aí, demônio, melhor. Caramba, o Danilo não tá aceitando o grupo agora? Oxi. Danilo, aceita o grupo aí, mano. Vou tentar jogar com outro carrinho. Beleza. Saúde. Caramba, só tem o Kitani feito. Parabéns. Olha. Vamos tentar com esse aqui. Opa, fica quieto, celular. Esse carro é muito feio, mano. Sério, mano? Uhum. Aí, Danilo entrou. Boa. Tá ouvindo, Danilo? Ei. Ô, salve. E aí, mano? Tá, todo mundo me ouvindo. Tá me ouvindo, Adriano? Tá me ouvindo? Tá me ouvindo. Olha quem tá lá. Olha quem tá na live do YouTube, Danilo. Olhou. Ô, louco. Ô, louco. Quem, quem? E aí, louco? É o Louco Games. Quem é esse? É o Papai Kill.
Não é esse não, cara. É, pô, não é ele? Louco Games, é o Papai Kill, pô. Olha lá, ele tá falando, é ele, pô. Bora, Naruto! Fala, Lu. Louco Games. É louquito, cabrão. Pô, tá todo mundo ouvindo aí? Tô. Tamo. Mó ruim, mano. Tá mó ruim. Ah, mas acho que tá de boa teu áudio. Tá muito ruim. Tá de boa teu áudio aqui. Caralho, mano. Que deu mó. Caramba, mano. Cadê o Naruto, velho? Tamo bem, louco. E você, mano? Como é que você tá? Foi mó cota mesmo, velho. Mó cota que nós não entra. Danilo, entra aí, cadê você? Você já tá online já? Mas agora vai tá pampa. Aí eu vou te chamar aqui, Danilo, aceita aí. Aceita aí, Danilo. Peraí, cara. Caralho, eu ganhei muita coisa, velho. Também 300 anos sem jogar. Nossa. Que agora tá de graça, né? Uhum. Não, é tudo de graça, só que agora você tem que comprar as chaves lá pra poder fazer as coisas, tá ligado? Não pode crer. Manda aí. Já mandei 30, convite. Tem que apertar o L2 aí. Manda aí, seu mané. Mané. Manuel? Seu manézinho. Naruto tá abrindo aqui. Babaca. Cadê Naruto? Vamos Naruto. Vamos Naruto, o Louco Game quer jogar aqui, mano. Vamos, o Naruto quer, o Louco Game quer ver nós jogar, mano. Bora. Naruto, meu amor, vamos jogar, Naruto. Nossa, mano, par de pedido de amizade que eu nem sei quem é, mano. Eu nunca nem vi. Ô, Naruto não responde, mano. Agora ele que não responde, né? Antes era você. Eu tava dirigindo, né, filho? Tava voltando do serviço, né? O problema é seu. Seu babaca. Isso. Vamos procurar uma 3x3 enquanto o Naruto não entra. Textura. Louco Games. Tá louco, saudade de fazer live, você é doido. Por que que você não pode, louco? Quem que vai na bola? Eu. Inicio. Vira pra lá, John. Vira a bola. Vira a bola. Meio. Ih, bateu na parede, quicou. Graça! Eu? Desgraça! Meio, vou tentar. Deixa. Tá mó não, não, mano. Ah, mano, eu já tava na bola, Acho que o Naruto tá me mandando mensagem essas horas. Hã? Naruto tá me mandando mensagem. Como é que eu chamar ele lá? Ele pediu pra chamar aqui no grupo da Xbox. No grupo do Xbox. Por que tá parado, Danilo? Eu tô tomando água. Mas não é pra tomar água, é pra jogar. Aí, aqui não, rapaz, aqui não. E aí, Narutinho? Naruto! Que baita porra. Aê, Naruto, tamo ouvindo. Vai, Danilo, dá um bicudão, Não tem como, eu tô sem turbo. Levanta a bola. Turbo? Falhou! Ah, velho.
Foi bom. Me respeita, velho. Me respeita. Naruto, você tá ouvindo nós, Naruto? Não, mano. Ah, velho. Se defender ali, mano. Ô, defendeu defesa pra mim ainda. Ó, tentei tirar, hein, mas os caras forçaram. O Danilo conseguiu tirar de mim, pô. Eu peguei a bola pro outro lado. Caraca, louco, por que você vendeu seu Xbox, mano? Poxa, você vendeu seu console? Você é louco mesmo, hein, mano? Eu acho que ele não tinha vendido o Xbox dele, mano. Não era essa história. Levanta. Me levanta. Vai, vem. Levanta. Merda. Você que me deu chute atrás de você? Quê? Você que me deu chute atrás? Não, eu tava na frente, pô. Alguém? Ixi, eu tô louco, tô bugado aqui, bugou a mente aqui. Eu. Boa. Ah, o cara me deu um topozinho aqui. Eu vi. Aí, vira. Cara, ixi, passou reto. Boa. Valeu. Ah, os caras tirou bem na hora, velho. Cadê o Naruto, mano? E aí, Naruto? Vamos, mano? Caraca, mano, vamos! Tem que equalizar. Pro player, velho. Eu vou equalizar você. Bora. Vira a bola! Maldito! Ah, o cara levantou a bola bem na hora que eu chutar. Ah, tá safe. Bote aí! Tá safe. Tem goleiro. Ah. Agora tem que esperar a partida acabar. Agora você tem que jogar. Você demorou, filho. Você demorou. Ui. Nossa. Muito ruim. Ai, mano. Ah, eu sou péssimo sair da parede, velho. É, eu também, cê é louco, ali eu me perdi total, velho. Olha, 3x0, vamos sair, vamos quitar. Ai, não. É, 2 minutos. Vamos virar. Dá pra virar. Ô, Danilo. Aí, pô. Vai que... Aí, Silas, só dá o toque. Eu tô sem boost. Eu tô zero, mano, eu não consigo chegar nem na bola, tem como. Dá o toque. Vai, tinha goleiro. Atirou, vai, desgraça! Atirou, velho! Tinha que usar certinho a bola! Boa! Subiu! Vai! Vai, desgraça! Vai, desgraça! Boa! Vai! Manda no meio! Pode mandar no meio! Ah, não! Olha isso, velho! Ah, não! Você é louco! Deixa! Meio! Mano, tem pelo menos um golzinho, velho! É o da honra, né, mano? Vai, desgraça! Ah, eu perdi o time da bola no alto. Tá ótimo. Tá o nome do fone é desgraça. É desgraça! Errei. Desgraça! Caralho, mano, é muito difícil aqui, velho. Puta, irmão. É um jogo, mano, que... Nossa, eu não tive nem reação, eu só fiquei parado olhando. Pô, louco. Olha o cara zoando, partiu demonstração. Boa demonstração. Demonstração. É demo de demolição. É animal de quatro rodas. Tá bom. Tô longe. Nossa, Silas, você roubou meu boost lindo. Ah, era você, mano? Foi mal, eu não vi que era você. Eu vi que tinha alguém vindo, mas não vi que era você. Meio game. Oi? Vai. Cru! Ai! Nossa, mano, deu uma bugada aqui no meu. De boa. Padrão! Tá louco, 5x0. Tá mal. Os caras defenderam milagrosamente agora. Tá mal. Mal? Estamos é péssimo. E na Twitch, tem alguém acompanhando nós aí? Na Twitch? Ixi, eu não tô na Twitch, mano. Tô só no YouTube aqui. Consegue abrir aí pra você? Meio alguém, de honra. Ah, de honra, pelo amor de Deus.
Deixa. Vai, só fazer. Vai, Ai, caralho! Danilo bateu em mim! Danilo bateu em mim! Mas, mano, não foi por causa de ferro, não. Mas, filho, não, é que eu sou ruim mesmo, aí, cara. Não deu. Aí, é que eu sou ruim mesmo, filho. Eu sou ruim mesmo. Eu sou ruim mesmo, fazer o quê? Chama o babaca. Abrindo a Twitch aí, abrindo a Twitch aí. O mestre babaca. Vai, sai pro mar. Põe no principal. Nossa, tô gaguejando pra caramba. Põe aí o sair pro menu. Ô, louco, compartilha aí, mano, nas suas redes sociais, pô. A live pra ajudar nós aí. Olhou. Cadê, Narutinho? Eu não tenho Naruto adicionado, Naruto. Então, adicionar amigo app. Então não vai. Fala aí, qual que é o seu nome? Então ele não vai entrar. É. O do Rocket, mano. É o de... Padrão. De... Cadê? Underline. Souza com Z? É o padrão. Tem Souza que é com Z, animal de teta. É com o... Sem... Não sei, fi. Eu nem sabia que seu sobrenome era Souza. Não existe nenhum jogador com esta Epic ID. Você tá na Steam? Epic ID. É vai... Tá, ó. Você tá no PC? Qualidade de sincronia. Tá vendo o seu nome ali no canto direito de cima? Embaixo tem o símbolozinho da Epic e aí o seu Epic ID. Fala aí, qual que é? Mandei. Dieguinho S? É. Então, chama... Então, manda uma mensagem pra mim aí, que eu não tenho você adicionado, mano, aqui. Ah, é, eu ia falar pra você apertar o R2, mas não sei se você tá no controle, é o L2, L... Nossa. Mandei uma solicitação. Online, aqui, tá, achei. Aqui, achei. Oi? Aceita aí, filho, aceitei. É louco, agora tá em peso. Boa, garoto! Vamos jogar uma só nós quatro pra aquecer, vai. Como é que faz pra criar uma privada aqui? Play, é... customizado... Exibição. É personalizado, uhum. Exibição. Isso. 2v2, fute carro, coliseu, sem boot, configuração da equipe. Ah, vou pôr nome não, Só vou pôr as cor. Exatamente. Bora, vamos no aleatório, fiquei cair, caiu. Já tá no partido já? Tá entrando já. Ah, tá. Pra você tá entrando? Não. Fala um código aí da... Não sei como é que faz, não tem código. Olha lá. Oxi. Era pra você estar aqui já, mano. Você criou a exibição ou já? Você criou partida privada? Não, exibição. Não, é partida privada, eu falei errado. É, você falou bagulho errado, mano, tá me tirando? Tá me tirando, mano. Tá me tirando, mano. Calma aí, como é que é? É partida privada. Isso. Partida privada. Configuração da equipe. O chat da Razor Games. Razor? Razor. Tá fazendo propaganda pros outros? Razor Games. Não dá, se eu sair daqui vai sair do... Do aguinho. Criar partida. O nome da sala é Silas com S maiúsculo, a senha é ASD. A gente já vai sozinho, na real. É? Uhum. Eu tô entrando aqui. Então não precisava ter falado. Não. E quem quiser entrar, entra aí. Caralho, vocês estão entrando já? Eu já entrei. Aí dá alta. Suave, já tô no automático já pus no automático já. Eu e o Narutinho, vixe, ferrou. Vamos perder, Naruto. Ô, você tá ligado que o Vinícius, ele é platina, né? Ah, entrei agora em platina. Ué, eu tô assistindo a partida?
Porque você é bobo. Aí, você botou 100 de boost. 100, 100 limite. É. Agora que eu fui ver. Entrei, cara. Entrou, Danilo? Entrou, Danilo? Putz, belo filho. Ô, Danilo, você entrou? Eu tô perguntando. Tô falando aqui, mano. Não entrou não, mano. Entrou. Entrou. Pega lá, Vinícius. Pega lá, Platina. É merda, vai. Só pode ser Platina nem 2 dias. Acabei de subir. Mas foi cagado esse chute. Foi. Oh, vamos botar uma rixa com boost full? Tipo, 10 vezes de poder de boost? Aí, errou, hein, tio? É que eu não vi que você tava lá. Vai, Naruto! Ah, errou! Ah, velho! Oh, outro... Vai, Naruto! Vai, Naruto! Ai, aê, mano! Ai, que feio! Ora! Ô louco, os caras querendo vir explodir, na maldade, vir explodir. Ah, velho. Os caras querendo vir explodir, filho, na maldade. Deu, bate. Opa. Opa. Vai, vai, mano, chuta, Naruto. Chuta, Naruto. Isso, mano. Vira mim. Boa, boa, boa defesa. Boa defesa. Pra entender. Aí, você tá no teclado, velho? O bicho é tão brabo que o cara joga no teclado. Aí, você é louco, o cara é bruto demais, mano. Não teve? Foi minha, mano. Ô, louco. Boa! Eita! Ah não, Silas! Nossa, Naruto! Ah, Naruto! Naruto. Ah, Naruto! Nossa, mano, dá uma olhada na live, mano! Meu carro só parou, tipo, o Naruto passou por cima e meu carro parou! Olha lá, vocês viram? Meu carro parou! Só parou, tipo... Eu não sabia nem o que aconteceu! Não, não, o bagulho só parou, tá ligado? Meu carro, sei lá o que aconteceu, ele ficou com medo do Naruto e só parou. Aí. Errou! Não é possível, ah, no ruim. Pinga. Ui! Olé! Ui, bonito agora. Mano, tá dando muito lag aqui, velho. Tá... Ué, pro outro lado você tem que fazer. Ah não, achei que era o Naruto que tinha chutado. O bagulho tá bugadaço aqui pra mim, velho. Aí, nossa, boa. Passo reto. Mano. Vai, man. Aí, foi mal. Calma, Naruto, eu tava na bola. Desespero dos caras gigantes, mano. Lógico, estamos jogando contra a Platina, né, fi? Vai! Eu sou ouro 3. Ai, meu Deus. Eles estão mal. Deixa. Calma, Naruto! Boa. Ai, errei! Ai, sua, Naruto! Ai, que agonia, velho! Não, não tô acertando nada, a bola só tá vindo pra cá. Vai, Danilo! Erra daqui, erra de lá, cê é louco, o bagulho tá... Ai, errei. Errei o dunk. Vai, Naruto, cadê você? O cara tá na outra porta. O Danilo tá brincando de tartaruguinha aqui. Ai, Naruto, cadê você no meio, mano? Que passe, velho. Vai, Naruto. Vai, Naruto, é seu! Não! Ui. Ai, caraca, não acertou nada, velho! Eu não acertou nada!
Ah, não, o Vini parou, o Vini parou. O Vini parou. Ele ainda roubou meu gol, esse viado! Ainda roubou meu gol, safado! Roubou, mano, roubou. Acho que acabou as pilhas do controle do Vini. Só assim para ganhar. Vai, Nando, que é sua? Tá dormindo? Ih, mano, e aí, Danilo? Tá dois parados aí? Caraca, o Danilo tá no WhatsApp, tio. No zip e só. Olé! Olé! Ai, que era, mano. Por isso que você parou, por isso que você parou. Tá parado, mano. Eu vi. Vai tá aqui. Vai tá on. Cê é louco, mano. Isso é muito ruim, velho. Ai, sai daí, coisa feia. Boa, Naruto. Caralho, velho. Que jogo feio da bexiga. Vai, Naruto, é tua. Ô, Danilo! Que bosta. Até o louco tá dando risada lá, o louco. O louco dando risada lá. Muito ruim, mano. Horrível. Vamos, Platina, cadê você, Platina? Falou que carregava os caras, mano. Tá pegando os macetes? Quem é, pro? Chama. Olhou. Opa, caraca, que cagada. Cagada. Tá ligado que foi cagada. Você tá ligado que foi cagada, O Naruto já tá se arriscando a se voar, velho. Foda. Cagada. Boss no controle. Mano, tem que se identificar, velho. Faz porta que a gente não faz live, hein, mano. Quem é? É, quem, mano, é? Tem que falar quem que é vocês aí, velho. Eu não lembro do boss do controle, eu não lembro. É esse daí, boss do controle, também não lembro, não. Aê, caralho! Ai, eu errei esse pulo! Que droga, velho! Ô, Naruto, o que você tá fazendo parado no mal direito? Olha pra cama! Era pra você ter ido no kickoff, animal de quatro rodas. Olha pra cama! Vai do zap zap, mano. Fica respondendo as menininhas. Mulher não dá futuro, não, Naruto. Tô tentando ir lá pro meio, mano. Ah, boa, Danilo. Boa, Danilo. Vamos lá, time. É nóis. Aí, é nóis. Ah, não, velho. Que defesa agora é meu. Agora é eu que faço. Nossa, defesa e gol. Defesa e gol na mesma jogada. Ah, cê é louco, mano. Nunca mais. Cauãzinho. O boss do game é o Cauãzinho, Danilo. Aí é top, hein. Mudou o nome, man. Mudou o nome. Agora vai ter que aturar. Vai ter lá e pra caralho. Evoluiu! E erra também. Ah, velho. Caralho. Olha a batida. Eu errei. Ai, meu irmão. Ah, velho. Tem eu. Último lá em campo. Final. Ô,
louco, mano, na maldade. Vai, Naruto, é tua. Que chorado, velho. Voltou em mim, mano. Muito, mano. Cê é louco. É o Cauã, assim, é o Cauã. Você quase tirou meu gol, mano. Você estava sumido, só sei que o Biel tava preso. O Naruto teve um filho, o filho do Naruto tem 8 meses já, mano. Naruto teve um filho sem transar. Era na maldade. Ah, mano. Ah, mano. Gol. Ah. Oh, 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 só fazer Naruto. Oh. Ah. Baguncei. Baguncei, mano. Passou os dois secão, velho. E quase que o Naruto erra, velho. Quase que o Naruto erra. O Danilo perdeu a linha agora. Ah! Descontou, seu viado. Aê! Tirou! O Danilo roubou ainda, mano! Roubou do Vini! Que errar, mano! Passou direto! Errou direto, né? Roubei gol de ninguém! Passei secão, mano! Passou direto! Passei secão! É a vingança que eu deixei vocês no seco também! Batemos. Mano, eu tô sem time nenhum da bola, velho. Você é louco, eu tô muito ruim. Imagina eu. Ah, só. Ó, tô falando pra você. Ah, o Gabriel faz, você é louco. Narutinho manja. Teclado. Você é louco, não sei na onde. É louco, ó. Você é louco, no controle é bem melhor jogar isso aqui, mano. Pô, no. Ah, teclado, mano, você é louco. Teclado porra, eu nem tento, filho. Teclado nem tempo, sai louco. Ô, bora meter uma rixa? E aí vai no aleatório de novo, esse time. Não, vamos jogar contra, não dá pra jogar contra não, contra outros players não? Ah, dá, mano. É, tipo, nós quatro contra os caras, tá ligado? Dá, mano, mas é, vai ficar mal bagunça, vai ser da hora. Vai ser não, da hora, para, bagulho, é louco, mano. Tá mal zoado. Tá da hora, mano. Para, você é louco. É, tá da hora. Vai no gol vocês. Eita, bexiga, me bamparam top agora. Olé, boa. Maluco. Boa. E aí, Naruto? Como é que você toma um gol desse? Como é que você toma um gol desse? Olha. Vai! E aí, mano? Que feio, mano. Que feio. Ah, eu tentando fazer fast. Quase me lasca. Mano, você é louco, vocês estão me bampando. Meu carro tá parando. Ele não tá batendo, tá ligado? Tá parando. Caraca, Danilo. Olha! O Danilo chegou quietinho atrás de mim e me explodiu, mano. Que viado, olha. Olha, velho. Você é louco, mano. Eu nem vi o cara vindo, velho. Você é louco. Vamos buscar aqui.
E aê? De novo? Caraca, velho. Duas vezes no dia seguido, velho. Ah, não. Foi mal. Não deu, mano. Não deu tempo de chegar. Vai, Naruto. Bicuda. Ah, bati errado. Ah, mentira, velho. Como que me explodiu? Oh, de novo, mano, os caras só me bampa, velho. Nossa, Naruto, boa! Ah, não! Mano. Tinha que ser corintiano. Desse jogo aqui, velho. Tinha que ser corintiano. Eita, passei sem caça! Ah! Errei! Vai, Naruto! Ah, errei! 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 Muito feio, mano! Explodiu no alto, velho! Eu tenho que acertar o cara lá em cima, mas não acerta a bola. Tá. Ô, Danilo, no Richa você vai correndo atrás dos caras, hein, pra matar os caras. Eu acho que esse é o esquema, mano. Compra outro, louco. Ô, como é que faz pra pôr o modo Richa, mano? Ô, Keller. Tá todo... Ô, vocês estão me ouvindo? Tá todo mundo me ouvindo aí, mano? Ô, oh, tem alguém me ouvindo? Ô, oh, alô? Ah, suave. Ô, oh, vocês acreditam que o Richa só é 3x3, mano? Não dá pra jogar com 4 pessoas? Sério? Vai ter que ser o 4v4 casual mesmo. Ô, Naruto, sai do jogo, Naruto. Você tá falando que você tá num jogo. Ô, Naruto, você precisa sair do jogo, mano. Você tá no, você tá online, num jogo. Tá falando aqui que não dá pra pôr. Aí, agora foi. Na Twitch o pessoal tá fraco, mano, na Twitch. Cadê o povo da Twitch, mano? Zim. Tio It? Ô, oh, tem 5 pessoas vendo na Twitch, mano. Acabei de ver aqui. Acabei de ver aqui, tem 5 pessoas na Twitch, mano. Comenta aí, rapaziada. Eita. Rapaz. Rapaz. O ruim do 4v4 é isso aí, mano. Demora mesmo pra carregar, velho. Opa, tá unindo, tá unindo, tá unindo, tá indo, rapaziada. Bora, bora! Que nós vai ganhar. Eita, bicho. Nossa, você pegou logo a vama. Vai, Naruto, é você, Naruto. Vai, Naruto, é você. Que bagunça, velho. É, nós quatro, fi. A van é lenta e eu que tô tentando pegar boost e não peguei. Ah, mano, que merda. Calma, Naruto, calma, Naruto, calma, Naruto. Ô, Naruto, não era pra você ter tirado ali, mano. Você quebrou, já tinha dois dentro do gol, velho. Ali, ó, tinha dois, nossa, deixou os dois seco. É porque o Naruto tirou, mano, não era pra ele ter tirado. Vai, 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 Dani, vai. Tô aqui, tô aqui.
Eu. Quase. Eu tô no gol, tô no gol, tô no gol, tô no gol. Seria a AFK que eu não manjo, essas gira gamer. Tá lá. Tá lá, moleque! Ah, é o boot também, né, mano? É o boot, bom ramelão. Cadê do cudão, velho? Nossa, o Naruto veio seco. Eu vi, mano. Você veio muito rápido. se passa essa bola. Nossa, o cara tirou! O cara tirou no último segundo, velho. Calma, tem eu, calma. Cadê a bola? Cadê a bola que eu não tô vendo? Acertei a bola. Eita, me bamparam, mano. Alguém me bampou. Só vai. Ah, o cara explodiu o cara sem querer, mano. Os caras tá me bampando, tio. Os caras tá me bampando. Nossa, os caras errou. Passaram secão, mano. Boa, garoto. Vai. Vocês três. Só fazer. Quase. Boa. 6-3, vai, 6-3, vai. Boa! Aí sim! Ah, os caras quitou, mano, os caras quitou, mano. Ah, errei! Muito ruim eu sou. É, tô longe. Foi mal. Bati alguém. Só fazer. Boa, garoto! Que jogada! Ah, os caras saiu os dois, já era, acabou. Ranqueada, mano. Tem quatro pessoas. E tem? Tem não, hein? Eu acho que a ranqueada é só duas pessoas. Cadê? Deixa eu ver. Ah, louco, logo você consegue, mano. Põe pronto aí então, vai, põe pronto aí, já que não tem ranqueada quatro pessoas, põe pronto aí. Ah, saiu? Então sai todo mundo, vai, sai para o menu principal. Vamos ver se acha outra partida 4v4. Essa van aí é sacanagem, velho. Aham, tá bom. Danilo Lima está no jogo online. Sai do jogo, animal de teta! Dois anos depois. Ele saiu de tudo. Ai, como é que para aqui pra procurar, velho? Não, calma aí que eu vou te chamar. Era pra sair da partida só. Caraca, velho. Ele desligou o PS4.
Entra aí, mano, entra aí. Já chamei, Danilo. Danilo? Ô, Danilo! Ô, Danilo! Acho que bugou lá os bagulho pra ele. Nossa, tô com uma par de bagulhinho pra receber aqui, mano. Só que bugou, velho. Bugou tudo, travou. Travou meu RL, agora lascou. Novo nível de XP. O que é isso aqui? Ah, isso aqui é com Rocket Premium. Que merda. E aí, Danilo, cadê você, mano? Caraca. Ô, o que você tá fazendo, seu viado? Você não responde. Ah, certeza. Tá falando com as mulheres. Olha lá, nem critica, tá ligado? Porque eles sabem que é verdade. Quem sabe, louco? Quem sabe, mano? Ah, mais uma eternidade agora pra procurar uma partida 4v4. Uma partida de 4, né, Naruto? Eu ganho presente das crianças ainda. Ganha dinheiro da minha avó. Mesmo eu não sendo mais criança. Oxe, pra que eu comprar chocolate, filho? Tem que casar. Eu vou casar, filho. Vou usar o presente das crianças da minha avó pra casar. Ah, é. Bora, rapaziada! Ah, Naruto, você não pegou o Scrab, velho. Ainda que faz barulhinho, mano. Ô, tira essa bola daí, velho. Caraca, a bola fumou a cota aqui. Ô, Danilo, Naruto, ô, Danilo, Vini, vocês estão escutando, mano? Vocês estão quietão? Suave, suave, vocês estão quietão? Achei que vocês não estavam escutando. Exatamente. Parece que tá peidando o bagulho. Caraca, mano! Eu nem sei o que aconteceu ali agora, velho. Eu parei, velho, o bagulho explodiu todo mundo. Ah, mano, misclick, velho. Misclick. Deu misclick, mano. Ô, louco, o que você acha da gente fazer uma live de Call of Duty só com arma bizarra, tá ligado? Só com as armas que ninguém usa. O que vocês acham? Baixar, filho. Nossa, os caras tá tudo atrapalhado. Não, os caras do outro time. Os caras do outro time tá mais atrapalhado que nós, filho. Os caras tá indo uns 4 na bola. É 6-3, filho. É 6-3, vai. Vai, Naruto, é sua. Tá lá, rapaz, tá lá. Pai tá on. Ah, louco, vai que ele aceita, mano. Que ele aceita. Aí se joga com nós. Mas PS4 é videogame de baitola, mano. Então, exatamente. É, ele sabe que é verdade. Esquema é PC, filho. Nem Xbox, nem PS4, filho. Esquema é PC. Pagar 15 pau num PC pra jogar Minecraft full 4K. Jogar Minecraft no 4K no PC de 12 mil reais. Ah, tá, seu PC tem é de 12 mil reais? Aí tomamos, agora tomamos. Boa, garoto!
Temos um grande champion aqui no do time, que nem sabia. Ô, louco! Ô, louco, eu tentei roubar, me lasquei. Olha lá, tentei roubar, tomei na raba, no rabo. Na raba. Ô, Danilo, comprei uma HD de 2 TB. Dá pra me instalar o Warzone de agora. Não, eu sei, mas é só pra quem não tem multiplayer. Tipo, nós que jogamos multiplayer não adianta, porque senão nós fica sem a cela. Tem que comprar, filho. Uma GTX 3080. Ei, a bola pulou muito cedo. Ô, garoto! Você é louco, platina tá arrebentando, filho. Platina é platina, né, mano? Eu passei feio, olha, mano. Passei feião, feião, mano. De bunda, de busanfa. O cara é platina, né, mano? O cara é platina. Respeita. Respeita. Quase. Fazendo lá atrás, Naruto. Pega a boost, filho. Os caras tá bampando tudo, Naruto ali. Manda no meio. Não dá, não dá. Passou alto, passou alto, passou alto, passou alto. Não dá, não. Calma, Naruto. É na bola, não eu. Manda no meio que tem. Ah, o cara tirou. Capu na zaga. O cara tá me bampando pra caramba, velho. Ah, mano, eu fiz certinho o bagulho, os caras me quicaram. Nossa, só fazer. Tá lá! Nossa, mano! Tá acabando, galera! Tá acabando! Aguenta mais um pouco! Nossa! Tirou! Boa! Tira, tira. Boa, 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 boa. Ah, me bamparam, me bamparam. Ah, mano. Oh, me bamparam, velho. Quem foi que me bampou? Foi o Naruto que me bampou. Não, foi o Danilo. Danilo me bampou, mano. Oh, o Danilo me chutou, mano. E o Naruto foi pra dentro. Já era, já era, já era. Deixa cair no chão, deixa cair. Deixa cair. Jogamos muito, jogamos muito. Só o Naruto que... Só o Naruto que ramelou, fez gol contra. Cê é louco. Põe pronto aí, põe pronto, põe pronto, põe pronto, Naruto e Danilo. Pronto? Pronto, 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 isso. Pronto, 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 pronto. Chora. Olé! Não, foi, ele é pra mim, porque eu passei tempo. Tá lá. Nossa, que golaço! Rapaz, nem eu sabia que era tão bom assim. Vem, senhor Paladium. Faz gol em mim, então.
Eu sei que você vai fazer, você é platina. Gabriel de Souza vai fazer. Olé, vai, Denis, pode aí. Pancada. Não fez. Que? É o quê? É o quê? Hã? Opa! Um já foi. Dois. Dois, secão. Opa, aí foi bom, aí foi bom. Que pancada. Danilo fez eu bampar a bola. Barulho feio do seu carro, mano. É, não, do já, tô escutando, seu. O seu dá pra escutar de longe. Tirei, tirei. Errou. Ô, Danilo, sai do WhatsApp, mano. Caraca, mano, não tem ninguém pra jogar, velho. É louco. Só o Naruto que gosta de jogar de 4. Ah, mano. Puta, agora lascou pra jogar, né, mano? Sem o Platina. Falou, mano. O Danilo tá no zap zap. A moscando aí. Então vai, sai da partida aí, sai da partida todo mundo. Vamos botar um 3x3, vai. Ô, botar um Richa, agora dá pra jogar Richa. Ô Danilo, fala pra ele quem que é Richard. Sabe não? Saíram da partida já? Vou botar um Richa aqui. Ah, que jogo do Brasil, fi. Passa no Facebook, os caras transmitem, fi. Certeza, no Facebook você acha. Pirataria. É. Fih, é 3x3 Richa, hein, fih. Com poderzinho o bagulho. É, de poderzinho. Nem lembro como é que solta. Como é que solta, nem sabe? Deixa que eu vou, Naruto. Deixa que eu vou. Poder, fih. Poder. Quando você pode alguma coisa, é poder. Ah, descobri como é que faz pra soltar poder. Tá porrada. Alt F4. Aperta aí, Alt F4, mano. Nossa, o cara soltou o imã na hora. Boa. O cara que faz pra dentro o bagulho. Que animal de treta, velho. O Vini falou que 9:30 ele volta. É. Ah, que Fortnite. Fortnite é uma bosta. Eu apaguei do meu computador, do meu Xbox, mano. Apaguei. É, bagulho mal zoado, mano. Não gosto não. Algum.
Nossa, quase. Merda. O cara tá com imã, o cara tá com imã. Boa. Eita, eu fui pro outro lado da partida, velho. Power. Nossa, quase que o cara bota pra dentro. Nossa, explodiram, filho, explodiram. E aí, mano, você está dormindo, tio? Acaba, acaba, acaba. Vamos ganhar, vamos ganhar essa bodega. Caraca, o Naruto que fez, mano. Pô, Danilo, caraca, Danilo. Ah, mano, não deu. Dentro do gol já, mano. A bola já tava dentro do gol. Naruto só foi na bola só. Nossa, agora lá, ficou tão mal. O cara teletransportou comigo. O cara transportou comigo, velho. Cara, não fez isso. Boa, Naruto. Nossa! Na boa, a bola era pra bola ter congelado, velho. Eu congelei a bola, mano. Eu congelei. Olha, mano, a bola não congelou, tio. A bola não congelou. Ela não congelou, mano. Ô, Naruto, por que você fica parado no kickoff, velho? Você que tem que ir na bola, mano. Tá dormindo, tio. Chute inicial. O louco, não grita, mano. Só chutar, só chutar, só chutar, só chutar. Gol. Gol, garoto. É que não tinha nada poderzinho ainda, né, mano? Tá dando poderzinho ainda. Naruto joga muito, filho. Pensa. Naruto é GC. É na parede é osso, mano. Na parede é osso também.
Nossa, acabou bem na hora. Não, Dani, Naruto, sai, Naruto! Já era. Cê é doido, cachoeira. Põe. Ô, oh, vamos rock, vamos ver se tem alguém jogando rock. Rock é treta, hein, fi. Cala a boca! Tá tirando, maluco. Oxi. Vamos que vamos. Ô, Naruto, tu não sabe cantar não, mano. É uma hora 17, seus burros. Pra mim tá uma hora 17 e 40 segundos. Ah, não. A Twitch começou antes mesmo. Eu tô no YouTube. Ah, mano. É, já começou já a palhaçada. Ah, vai dormir. Aham, tá, você, dormi. Aham, tá bom. Começou a palhaçada. É sua, Danilo. É você, Danilo. Que bola, filho? Onde que é uma bola isso aqui? Não, não é uma bola. É um círculo. É uma bolacha. É um biscoito. É crossfit que nós tá brincando. É treta, filho. Não é fácil não, doido. Paga nós. Eu tô virando pra baixo. Que poder que é? Rock? Tá pensando que é o quê? É Vingadores o bagulho? É? Liga da Justiça? Vai, Naruto! Tá moscando, Naruto! Tá lá, moleque! Tá lá, moleque! Você é louco, voando com o hockey de hockey. É o disco de hockey, o que tentei falar, mas você é o hockey de hockey. Ô Danilo, ele quer comer tua bolacha? Peguei. O cara me bampando tudo aqui, velho. Boa, Narutinho. Por que você pulou? O bagulho tá no chão, você vai pular pra quê? Nossa, que jogada!
Que jogada, mano! Deu certo o bagulho, velho. Se liga, ó, eu chutei e o Naruto mandou. Olha, cê é louco, mano. Cê é louco. Top, top, top. Vai, Danilo, sua. Eu falo Danilo, vai o Naruto. Vai na bola, Danilo. Nossa. Ah, mano, não bate em mim, eu ia subir. Eita. Não, suave, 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 suave. Caraca, nem vi que foi pro gol. Aí o Danilo bampou total. Caraca, eu nem vi que foi pro gol, mano. Olha o Toba, tem 5 pessoas, mano. Ô, Naruto, tá dormindo, Naruto? Era você na bola, filho. Foi. Só fazer, Danilo, só fazer. O cara tirou, velho, o cara tirou. Foi o cara, Danilo, foi o cara, foi o cara, foi o cara. Foi o cara. Nessa eu defendo o Danilo, nessa eu defendo o Danilo. Ai, aê, mano. Caraca, o cara na maldade me bampando. Ah, mano, olha isso. Não é bola, pô, não é bola não. Não duvido. Atraquinas, atraquinas. A rodela das tetas do Naruto. Calma, Danilo. Afobado. Então vai, agora é sua. Ô, garoto, manda no meio, manda no meio. Tá lá, tá lá, tá, tá lá! Segura, vai segurando. Pega a rodela, vai. Vamos, Danilo, nós dois, vai. Boa, boa, boa! Que jogada! Que jogada! Jogada, ficha, jogada, bagulho planejado. Eu falei no começo, eu ainda cantei no começo ainda. Vamos nós dois. Vai segura na rodelinha do Danilo. Ixi, papo é esse? Ô Danilo, é pro outro lado. É pro outro lado, filho. Só vai. Nossa, passou em cima. O cara atirou, mano. Dá uma bicuda, dá uma bicuda. Tirei. Tiramos, eu que tirei. Ah, muito forte. Foi muito forte. Tá lá. Nossa, você é louco, mano. Mas que defesa, vamos chutar os caras. Joga de terno, filho. Joga de terno aqui. Os caras até quitaram, ó. Quitaram, filho. Oh, da hora essa partida, mano. Caraca, é ranqueada, fi. Entra aí, pô, entra aí. Calma. Kawazinho do game. Já saímos, já. Só sair, fi. Start. Kit. Já, já sai? Oxe, meu tá fora. Eu tô fora do bagulho. Acho que bugou pra vocês. Cauãzinho.
Cauãzinho! Ah, ele tá sem fone, ele falou. Tá falando lá no seu toba, Naruto. Quatro x quatro, caótico. Cauãzinho! Ai, que sono, viado. Tá aqui, dormi. Vai ter que dormir. O Danilo que vai dormir, o Danilo que é gay. Oxi. Vai, Naruto, é sua, Naruto, vai. Escreve. Vai, Cauãzinho. Cauãzinho. E aí, tio, você vai deixar os caras chegar mesmo? Falhou o áudio aí, Danilo. Olha lá. Falhou o áudio do Danilo aí, mano. Rapaz. Compartilha a live aí, rapaziada. Dá aquela força pra nós, mano. Estamos começando agora. Sete a um? Olha, o Danilo passando seco agora. O Danilo passou seconha, mano. Os caras estão passando seco, tô só olhando aqui. Vai, Cauã, pode ir pra, pode ir pra, pode ir lá, Cauã. Ô, Naruto, fala pro Cauã entrar no grupo, mano, pelo menos. Pra ele poder ouvir nós, tá ligado? Senão ele só vai ouvir pela live, tem muito delay na live. Não, pera aí nada, nós tá no meio do jogo. Pera aí. Fala pra ele baixar o aplicativo no celular. Ele não tá falando com você pelo WhatsApp? Então. Hoje à noite é jogar com os inscritos. Cauãzinho do game. Cauãzinho. Tá todo mundo errando, os caras e nós. Pode ir, Cauã, tô no gol, pode ir. Ah, mano. Minha câmera bugou, velho. Minha câmera bugou. Minha câmera que deu uns bugs na mente aqui. Peguei o boost. Não deu. Eu tô sem boost. Ai, bateu em mim. Boa nada, os caras tá lá. Vai, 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 vai. Cara, tirou. Boa, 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 boa. Naruto. Olha os caras passando seco. Pior que vocês estão indo seco, vocês estão bugando a minha cabeça, mano. Eu não sei a hora que eu vou. Caraca, não bateu em mim. Vai virar como, mano? A bola não tá comigo. Não, Danilo, é pro outro lado, Danilo.
Caraca, o cara tá sempre no gol. Nossa, ele errou. Ele errou, mano. O cara que errou, velho. Esse não foi mérito não, meu não, mano. Esse foi mérito do cara que errou, ó. Se liga. Olha. Cê é louco. Tem 5 pessoas na Twitch com a gente. Tá lá. Mais um. Nossa. Hat-trick, fi. Hat-trick. O cara do gol também tá dando umas rameladas, velho. Vai que os caras viram. É, então. Vai, Danilo, dá uma picuda, velho. Não, a bola não é difícil. Ai, quase que eu tiro. Aí eu fui pro lado errado, mano. Fui pro lado errado. Naruto é sua. Deixa vir, deixa vir. Ah. Boa, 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 Danilo, boa, Danilo. Só vai, só vai. Dá bicudão. Boa. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. GG, GG. Boa, galera. Caraca, só o Naruto que não comemorou. Tá no zap zap, né, seu viado? É só falar na live, fi. Fala na live, ele tá vendo a gente. Não é doido? Tem que dar visualização pra nós, pô. Tem que dar view. Ô, a gente tá com 23 reproduções já no YouTube. Ô Danilo, falta você pro pronto aí, filho. O que você tá esperando? Que jogo, filho? Tem que ver jogo, não. Vendo jogo. Tá, quem que você tá vendo? Quem que você tá vendo jogar? Quem que você tá vendo? O Nino Pavolini? E aí, vocês estão parados, filho? Vocês estão parados? O jogo já começou, filho. Você está dormindo? Você está dormindo? Vai 6-2, vai 6-2 aí. Joguei pra trás, joguei pro lado, filho. Tá me tirando, maluco? Tá me tirando? Você sabe de onde eu sou? Você não me conhece. Calma, mano, calma! Calma, mano! Ah! Olha lá, o Cauã me tirou da bola, mano. Cauã me bancou, Cauã. Ô, Cauã, calma, mano. É na bola, mano. Nossa, velho. Quase que os caras põem pra dentro. Boa. Quase. Oh, foi mal, agora foi culpa minha, foi mal.
Ai, eu empurrei o cara. Eu empurrei o cara. É, só tem doido aqui nessa merda. Meu Deus me livre, tá amarrado, mano. Tá amarrado. Caguei que tá gritando. São Paulo é trimundial, e aí? Boa! É, foi eu ainda que fiz. Foi eu ainda. Era só empurrar o gol, mano. É só empurrar, o Danilo não conseguiu chegar, mano. É, o maluco que empurrou pra dentro. Danilo, era você, mano, pra ir pra bola. Aí já era. Aí você está dormindo. Dormindo no ponto. Acabou de morrer, 3-1, filho. 3 minutos e meio ainda. Vai, Cauã. Dá teu jeito, filho. De lado dele. Vai, dá bicuda, mano, cara, é bicudão. É, na parede é treta mesmo. Ai, aí tomamos. Tá indo direto pro gol. Ah, bampou. Vai, Danilo. Não deixa pingar, mano. Tira, roubo. Bicuda, Danilo. Não, Danilo, pro gol. Gol contra meu. Cagada, mano. Cagada, velho. Merda que eu fiz. Nossa, sou de mim agora, velho. É louco. Bateu o desânimo agora. Tudo ruim. Só tem eu. O cara tirou de dentro do gol, mano. Ah, o cara joga muito. Cê é louco? Como que eu vou fazer um bagulho desse? Cê é louco? Então, exatamente. Depois daquela defesa, o cara até mereceu. O cara tá na mão. E nós é ruim pra caramba. Calma, filho. Na bola, não, menino. Thank you.
Nossa, passou todo mundo seco. E aí, Danilo? E aí, mas precisa bumpar? Quem fez o gol? Assim, só pra saber quem que fez o gol. Que merda, hein? Ah, tá. Olha quem tá em primeiro lá, filho. Olha o Danilo, olha o Danilo. Se liga, olha o Danilo. Que mais reclama. É oito pra caramba, velho. Calmazinho. 51 ovos mais 51 ovos, quanto dá? Olha lá, o Kaozinho não tá ouvindo ninguém, Naruto. Jogando, só tem os dois times, nós e eles. Essa é você, fica nervoso. Que bom, que bom, que bom. Que bom jogo, que bom. E aí, Danilo, não é pra bater em mim, mano. Ah, não, imagina. Fazer como, fio? Olha o cara, todo mundo me batendo aqui. Caraca, vocês passaram tudo seco, velho. Vocês tudo passaram embaixo da bola e não fizeram nada. Fala merda não, filho. Fala merda não, meu irmão. Meu irmão. Naruto é prof, Naruto é GC. Nossa, Naruto. É só pra rimar? Vai, Naruto, por que você tá parado, mano? Vai na bola, velho. Ah, mano. Tá todo mundo me bampando, velho. Todo mundo batendo, todo mundo. É todo mundo contra eu, vai. Todo mundo contra eu, vai. Faz lá você, bonzão. Quero ver, faz alguma coisa. Só fala, viado. Isso. Eu tava na bola, animal de teta. E aí, André? Vai, Danilo, vai, Danilo, vai, Danilo. Nossa, Danilo, de novo, você ficou parado. Vai, meio, vai, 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 vai. Boa. Ele conseguiu chutar pra trás. Ele é tão bom que ele conseguiu chutar pra trás.
Mano, não tinha ninguém na frente do gol, não tinha ninguém, era só encostar na bola. Ele conseguiu chutar pra trás. Bom demais, mano. Caraca, tá longe, mano, do gol. Ele não consegue dirigir o carrinho, tá ligado? Vai, só fazer, só fazer. Caraca, ainda tomamos ainda. Ainda tomamos ainda, ainda tomamos ainda. Criança agora porque você não é. Agora você não sabe jogar, eu já não. Vai só fazer. Até que enfim. Até que enfim fez alguma coisa. Depois deu dar uns fakezão no cara. Depois de eu ter dado um fake em todo mundo ter ido direto. Era a sua, Naruto. Ah, mano, você é louco, velho. Ô, Naruto, era tua, mano. Tem Naruto em ação. Eu tentei fazer gol, não deu, mano. Os caras tirou. Ah, cê é louco, mano. Mó treta. Esperar um pouquinho, esperar um pouquinho. Vou falar pra ele entrar. Adiciona ele aí, Naruto. Não. R7? É de 9. Oxe, já começou, fi? É os mesmos cara? Ah, não tem como pegar outro, não tem como pegar outro, só tem nós dois jogando. Nosso time jogando só.
Você tá colocando encontrar amigo, né? Não é encontrar amigo. Ah, sei lá, mano. Caraca, tira aí, véi! Caraca, mano, vocês não tiram o bagulho, véi! Não é o cãozinho que tá aqui com a gente. Não é o cãozinho que tá com a gente. Deixa aqui nesse jogo, eu dou um pau nele. Caraca, velho, tá batendo a bola lá em mim. Ô, Danilo, por que você tá parado, seu viado? Ah, então é você então. É eu, Danilo e o Cauã que tá então. Ah. Sai. Sai da partida. Salve, rapaziada. Arroba bye. Eu saí da partida, rapaziada. Sai aí pra todo mundo conseguir entrar, vai. Conseguiu adicionar? É o bye, tola. Ele tá sem microfone, fi. Dá. Você tá aqui, fi. É o Cauã que tem que entrar. Uai. O cara tá chapado, mano. Calma. Ô, tá mó barulhão aí, hein, mano. É. Deve ser mesmo. E aí, beleza? Tudo bom? Oi, o Toba. Caramba, mano, e aí, o Kawazinho vai entrar, mano? Naruto? E aí, Naruto? Tô vendo. Pra hoje, filha, pra hoje?
E aí, é pra hoje, mano? Fala alguma coisa, mano. Atualiza nós, fi. Suave. Não, não é do Rocket. Você tem que convidar pro grupo do Xbox, mano. Da live. Ele já tá aí no grupo? Tem não, tem três pessoas no grupo só. Caramba, quem tá passando aspirador na casa aí, mano? Caraca, tio, dá um pause aí. Tá passando secador que ele vai sair, tô ligado. Amém. Bora, amém. Bora, amém. Bora, Narutinho. Tô com fome, fi, vai. Quero comer. Tô com fome, quero comer, velho. Aê, agora sim, agora entrou. Não, que eu desliguei as músicas. Cala-te. Nossa, é um. Então volta logo, vai. Caramba, mano. Que enrolação, velho. É, de seis caiu pra dois na live do YouTube. Nem eu tenho. Viu, mano? 10 horas eu tô saindo, viu, mano? Eu tenho que trabalhar, aí já é questão de trabalhar. Eu, fi. Bora pra onde? Pode puxar, então? Cauã, tá escutando nós, então, Cauã? Ô, Nelo, tá escutando nós? Ei, Naruto, Kaua, tá escutando nós? Eu não tô ouvindo, Kaua.
Ué? Eu não tenho ele como amigo. Não, o Cauã, ele tá no mudo. O Cauã, ele tá mudo. O Cauã, ele tá mudo. Eu não consigo desativar o mudo dele. Eu não tô conseguindo desativar, ó. Não tá desmutando. Deixa eu adicionar ele como amigo. Mandei. Fala pra ele adicionar lá. Pra mim tá parecendo que ele tá mudo, velho. Ó, vocês eu consigo desmutar e mutar, tá ligado? Qual é não? Seguir. Aí, agora foi. É isso mesmo. Calma aí que agora. É. Bugou o bagulho aqui, calma aí. Ué, o bagulho vo... O bagulho foi no multi e voltou pro multi. Não, não tá desativando o multi. Não tá desativando, mano. Não tá desativando. Ah, desativou. Cauã, tá ouvindo? Aí, agora sim, agora sim. E agora o Naruto tá mudo. Você adicionou ele, Danilo? Então você tem que desativar o multi. Que doideira, mas o bagulho do multi. Eu tô ouvindo todo mundo. Tô escutando. Vixe, pior que o Danilo não tá escutando você, Cauã, e você não tá escutando o Danilo. Cauã do game. Tamo escutando. Aceita aí, Cauã, o convite. Mano, eu não sei nem como é que faz pra seguir, velho. Eu só mandei o convite de amizade, só. Não tem esse bagulho de seguir. Então, ele tá falando pra você aceitar, o Cauã. É Lima Danilo. É alguma configuração da sua conta Microsoft, Cauã. É alguma configuração de privacidade. Oxi. Que doideira, mano. Ué? Clica nele e vê se dá pra desmutar. Não tem a opção de desmutar, Danilo? Oxi. Ah, vamos assim mesmo, então que se dane. Pau no gato. Não, mas não é pra você ver o perfil, Danilo. Você tem que entrar no grupo. Ixi, o Danilo saiu. Ele saiu do grupo do Xbox. Hein?
Agora ele não tá ouvindo você, Naruto. Ele tá ouvindo o Cauã. Uma hora vai. Não, uma hora vai, Naruto. Você tá ouvindo, né, Naruto, ele? Tão suave. Gol do Neymar. Menino Ney. De pênalti é fácil fazer. Quero ver fazer gol de falta. Você é doido, mano. Eu era melhor, fi. Já fui melhor, já, mano. Ô, já fui platina 3 nesse jogo já, mano. Agora eu sou ouro 3. Estourando. Pô, agora é outros caras, hein, mano. É, tem lá. Você me bampou umas 4, 5 vezes, mano. Nossa, o cara botou pra dentro, velho. Olha. Yeah. É que você não tá acostumado. O cara é bom, velho. Olha os caras. O cara é bom. Você é louco, mano. Eu tô com fome, é por isso que eu não tô conseguindo jogar. A mente não tá funcionando. Não, ele tentou fazer o bagulho certinho. Eu entendi o que ele tentou fazer. Nossa, mano, você passou seco, Danilo. Me deixou você me deixou no vácuo porque você passou seco. É mais difícil que os outros, mano, isso daí. Ué? Tá todo mundo te ouvindo, Cauã? Que bizarro, mano. É, tava todo mundo te ouvindo, mano. Cadê o chinelo? Pô, vai dar a bunda, filho. Finge que ninguém viu. É, desse jeito vai terminar assim mesmo. É que eu tô com fome, mano. Mas eu não jogo bem, mano. Mas eu não jogo bem. É nada, eu sou ruim mesmo. E o cara era bom aquele ali, mano. Nossa, e aí, mano? Na hora que eu subi pra bater na bola, vocês bateram em mim.
Geralmente é o Danilo. Cadê o Danilo, mano? Por que o Danilo tá parado olhando pra bola? Olha o Danilo lá moscando. O Danilo tá no WhatsApp, certeza. Certeza, certeza, certeza. Aí, mano, o que você tá fazendo, Danilo? Acorda, velho. Tá parado. Ah, mas o Danilo tá parado lá no gol, olha lá, ó. Foi o Naruto. Aí tu é um animal. Quatro patas. A um. Eu tô achando que tá três ainda. Não, ele não foi a Alemanha. Ainda. Ainda. Daqui a pouco ele tá indo pro COD sem ter placa de vídeo. O computador dele não aguenta. Qual bug? É, era do começo do COD, era do começo, mas agora tá arrumou já. É, esse era no começo do COD. Agora já arrumaram isso daí faz tempo já. Já faz umas duas temporadas que arrumaram isso aí. Danilo é ruim, mano, Danilo é ruim. Bom sou eu que jogo de besta. E ainda sou um besta jogando. Não, não estamos falando de Rocket League, Tom. Você é louco? Por que eu faço gol como? O que você não fez? É, o Danilo só falando os bagulho, por que ele não vai faz? Mentira, você que é pro. Vamos pro Brawlhalla? Ah, mas tu é um animal, mano. Ah, cê é louco. Ô, oh, tem o Gabriel lá na live, Gabriel ok. Joga muito. E aí, Gabriel? Manda... Manda um salve pro Gabriel. Vai, põe pronto aí a última, Danilo. Vai, a saideira, vai. Vai, Danilo, a saideira. Ó, o Gabriel falou que vai jogar Brawlhalla se nós entrar, hein. Olha lá, ó. Eu não, filho, tem que sair, tem que ir trabalhar amanhã. Tem. É que aí o Naruto vai ter que meter a live aí pelo computador dele, né, mano? Vai ter que meter a Twitch. Não, mas o Brawlhalla é levinho, né, fi? Brawlhalla roda pra celular, mano. Não, mas você tem que meter a Twitch aí.
Caraca, não vai começar o jogo não, velho? Não? Achei que não ia começar não, velho, bagulho. É, louco, quase. É que mudou o time também agora, agora nós ganha. Vai na bola, vai na bola, vai na bola, vai na bola. Vai, chuta, mano. Só eu que tô tirando a bola. Danilo tá passando seco em todas, é. Tô só vendo. Os cara tá tirando a própria bola. É que eu travei agora, tá ligado? Não sabia pra onde ir. Nossa. Nossa, velho. Cagada. Cagadaça. Tem, mano, o Brawlhalla dá pra jogar qualquer celular. É, qualquer celular, Brawlhalla. É, o Nokia 970 tava lá. Isso aí. V3 Black da Motorola, lembra? V3 Black. Raridade. Abre e fecha. Abre e fecha. Flip. Você tem quantos anos, Cauã? É. É, então, acho que o V3 Black tem a tua idade, mano. É, meu patrão comprou. Pagou 8 mil reais no bagulho. Só que aí ele derrubou no chão e quebrou. Quebrou o display de fora, tá ligado? Ele pagou 8 mil reais no celular, mano. Tem eu, pô. Ó o meio. Ó. Tá lá, é só fazer, mano. Só fazer. Nossa, tá feito. Aí, errei. O cara chegou antes. Fui eu que passei voando. Não. Tira a bola daí, mano. Não, fui eu. Eu tô em tudo quanto é canto no jogo, ué. Cê é louco, eu tô lá no ataque, tô na zaga. Não é o Naruto. O Naruto é mesmo? Quem que é mais velho? Ou você? Júlio. O Danilo é mais novo daqui. Nós três. É. Ele tem a mesma idade que a gente, só que ele nasceu em dezembro. Dia 26. Não, o que eu disse de nós três, É que a matemática no nosso tempo era diferente. Ah, mano.
Tá feito, tá feito, tá lá. Ah, deu meu split. Caraca, tá pegado o jogo, velho. Quem é pro, Danilo? Os caras tá pior que a gente, velho. Os caras são pro. Nossa, os caras são pro, como assim? O cara tá pior que eu, velho. Era bom, era bom. Então vamos finalizar a live por aqui então, rapaziada. O quê? Do que você tá falando? Do que você tá falando, doido? Ah, tá. Ué? Ué? Então deve ser o celular que não suporta. Mas o J7 é bom, mano. O J7 devia ter, velho. Então. É, notebook roda. Véião roda. O jogo tem 500 mega só, velho. Roda, velho, roda. Ô, Gabriel, tenta achar o APK na internet, mano. Às vezes instala. Que estranho, mano. Que estranho. Não, isso daí todo mundo sabe. O Brawlhalla é gratuito. É que você falou paga? Vamos, filho, vamos encerrar. Ninguém deu tchau até agora. Não, mano, APK não tem vírus não, Gabriel. Eu instalo vários bagulhos de APK, nunca peguei vírus no celular, mano. Caraca, velho. O meu tá instalado aqui no meu celular. Ô, oh, e meu celular é antigo pra caramba, é mais antigo que o de vocês, velho. É mesmo ano do meu, mesmo ano do meu, Naruto, seu. O meu é o Moto Z3 Play. Ah, não, vai fechar a live já, mano, já deu por hoje. Tem que trabalhar amanhã. Tenta baixar lá, mano, Gabriel. Ô, oh, tô pensando em criar um grupo no Telegram pra pros seguidores da Razon. O que vocês acham? O que você acha, o Cauã? Você que é um dos nossos principais seguidores? Se estiver, eu estarei lá. É. O que vocês estão no jogo, mano? Vocês estão jogando? Não, não tô no jogo. Eu não tô no jogo. Caraca. Olha os caras, mano. Pior que eu não consigo nem assistir vocês agora. Bom. Eu vou saindo, então. Mas vocês são uns viados. Vocês só falam que vocês são ruins. Vocês só falam que são ruins, só que eu tô ligado que vocês não são. Falou, mano. Ô, Gabriel, segue nós lá no Instagram também, mano, se você tiver Instagram. Razon Games Oficial. Tá sim, mano.
Ah, eu tô. Oxi. Pior que é mesmo, mano. Ô, mas tá, as configurações tá certinho, mano. Tá sim, mano. Olha lá. Ó, ó, o grupo está sendo transmitido. Que bosta, hein? Bom, vamos. Falou, falou, rapaziada. Beijo na bunda pra todo mundo aí. Falou, bando de viado. Que bosta, hein? Beijo na bunda aí, vou. Falou, falou, rapaziada. Vou finalizar.